Exponha, não existe dúvida incoerente, nem dúvida ignorante. Para falar a verdade, a dúvida ignorante é a mais deliciosa que tem, que é aquela que provoca a gente a pensar e produzir efetivamente. Então, sem medo de ser feliz, estamos aí. Estou aqui para ser escolar vivo. Pode começar. Não muito literal, né? Mas, enfim, eu gostaria de ouvir de vocês, tanto alunos, e aí eu sou meio suspeito, mas enfim, estou aqui, eu vou ter que fazer essa proposta. Eu gostaria de ouvir de vocês o que, que vocês ouviram, sabem e pensam sobre filosofia antiga, sobre Grécia antiga. Quais são as impressões, as experiências, de maneira rápida, ligeira, o que, que isso bate na cabeça de vocês? Qual é a impressão que chega, qual é a impressão que fica para vocês quando a gente fala em Grécia Antiga, em História Antiga da Grécia, em Filosofia Grega? É um conhecimento fabuloso. Naquele tempo, os pesquisadores, os homens, eles deixavam ensinamentos que hoje ainda a gente tem que parar para entender e a profundidade de tudo isso. Eu acho que, resumindo uma palavra, é um conhecimento. E aí? O que vocês pensam sobre isso? O que bate? Fala. Os filósofos tentavam fazer descobertas sem tecnologia, só pela observação. Isso daí já era... Ah, descobriam sozinho. Bom, se você levar a sério o que eu falei aqui, e Schrödinger e Popper, que são grandes pesquisadores e cientistas contemporâneos, esses caras têm soluções para problemas de física quântica, que significa o quê, efetivamente? Essa máquina está funcionando, aqueles códigos de barra, os aparelhos eletrônicos de última geração, como que eles teriam soluções sem a tecnologia e equipamentos que nós dispomos hoje? Se você levar a sério o que eu falei, é uma confirmação do que você está falando. Mas o quê? A gente gostaria de escutar cada um, tá? Desculpa se eu estou incomodando os tímidos, mas me separa, eu também sou tímido, porque eu tenho que fazer a conta. Então vamos lá. Eu acho que é muito importante estudar a filosofia grega antiga, porque os pensamentos deles, os filósofos pensantes da época daí, no caso, o modo deles pensar mostra que que eles tinham assim, um pensamento inteligente daí, até mais do que hoje. Hoje a gente não exercita muito a questão do pensamento isso aí. Eles exploravam o pensamento ao máximo, né? Hoje a gente não tem muitos pensadores, infelizmente. A gente vive num mundo meio. São até perseguidos, né? Tem, são perseguidos. E aí, gente? Como é que vocês veem? Eu vejo que como eles trabalhavam no passado, hoje a gente vê situações acontecendo que são semelhantes que já aconteceu lá frente, né? Ou seja, como se tivesse uma espécie de continuidade entre as discussões daquela época, que parecem que são reproduzidas com diferenciais históricos, né? Mas que, de certa forma, o miolo está aqui. Essa é a impressão que você tem? É. E aí, vocês? Eu aqui não sei, né? Mas assim, que na antiguidade, tá? Eles tinham aquelas exposições de praças públicas, né? A oralidade, eles procuravam tirar mais a oralidade das pessoas, chegar realmente as ideias que as pessoas tinham. Né? Eu acredito que eles, os filósofos antigamente, na antiguidade, eles procuravam chegar para que a pessoa refletisse mais, pensasse mais. Então, submissa as ideias, E aí, vocês, rapazes, moças, o que vocês pensam? O que bate na cabeça de vocês quando vocês pensam nessas coisas que a gente está mencionando agora? Filosofia antiga, história antiga, Grécia antiga. Todo mundo lembra? Todo mundo sabe o que é a Grécia? Hoje em dia, localiza geograficamente com facilidade? Ó, eu trouxe aqui para vocês algumas coisas.
imagem aqui é hoje da região da Turquia, atual Turquia e da Ásia. E esse é um mapa da Grécia antiga, do século 5 a.C. Mais ou menos, a área, digamos assim, a distribuição geográfica e histórica, dá para ver bem? Está ruim, né? Está refletindo lá. Assim. Melhor? Paciência. Essa é a região do que hoje a gente chama de Grécia, tirando essa área aqui que é hoje pertencente à Turquia. Fica entre a Europa, a Ásia e a África, no caso do Mar Mediterrâneo. E aí, gente, quem ainda não falou, eu gostaria de ouvir, por favor, não se atreva. O que vocês pensam sobre essa referência, essa situação que a gente está querendo estudar hoje? Quando fala dos antigos, especialmente agora dos gregos, você fica surpreso como eles viviam com as faculdades humanas. Então, se falou um período que não tinha tecnologia deles, nada primitiva em relação à nossa saúde. Só que eles, ainda assim, eles conseguiam usar as faculdades só do corpo, abraçar o jogo da guerra, como eles tinham que desenvolver essa parte muscular, mas também intelectual, como que eles desenvolviam bem e juntavam uma coisa com a outra. E hoje a nossa dificuldade é sempre essa, juntar uma ciência com as humanas. É praticamente impossível na nossa visão. Só que eles faziam isso. E há tanto tempo atrás, a gente, em vez de aprender com eles, ou melhorar o que eles vinham vendo e fazendo, nós parece que regredimos, não historicamente, mas na desenvoltura da vida. A gente regrediu nessa parte, a gente acaba separando, não quero acontecer junto. Aí hoje a gente fala filosofia, mãe das ciências, mas nenhuma ciência a gente vê filosofia. E na filosofia, principalmente na escola, a gente vê, terminei o estágio agora, quarto ano, e fala de interdisciplinariedade. Como a filosofia tem, e vários daí autores de filosofia da educação vai falar isso, como a filosofia tem que fazer interdisciplinariedade juntando com as outras ciências. Só que o único jeito da gente recorrer é no antigo. E na verdade, eu não sei se vocês estão acompanhando as propostas de mudança, mas o governo do Paraná já tem investido nisso, que é o tal do ensino médio inovador, que é uma proposta de adequação da estrutura curricular ao Enem. E o governo federal, principalmente a Dilma, parece que embarcou na ideia, que é a tentativa de mudança do ensino fundamental, que é, na verdade, uma alteração do currículo, dissolvendo a estrutura disciplinar e construindo áreas, como é diretrizes curriculares nacionais. Então, por exemplo, o filósofo, ele não vai dar só mais aula de filosofia. Ele pode dar aula de filosofia, letras, geografia, história e sociologia, dentro dessa nova proposta. O matemático vai dar aula de física, química, biologia. Então, assim, nós estamos na iminência de uma adequação interdisciplinar com fins, digamos assim, administrativos, para potencializar profissionais. Que, na verdade, a maioria de nós não é formada para ter essa margem de manobra interdisciplinar. Desculpa, Matheus. Professor, isso aí vem desde quando? Essa proposta? Não, separar as ciências. Vem só depois do século XIX? Olha, na Alemanha terminou no final da década de 60, o processo de separação. Por exemplo, o físico nas universidades alemães saía com o diploma de filósofo natural, até 1960. Daí em diante, começou a ter o diploma de físico propriamente dito. No caso do Brasil, nós já entramos com essa divisão, até pelo caráter positivista da República Brasileira. Nós somos uma nação de profundas tradições positivistas. Então, por assim dizer, a
filosofia já é considerada por Augusto Conte um segundo estágio do desenvolvimento do pensamento racional propriamente dito, né? Então, o pensamento científico e técnico, político, que deve dominar a sociedade, ele tem que vir necessariamente do amadurecimento do pensamento filosófico com o método e a empiria como referência. Então, é o que a gente vê hoje, por exemplo, nas campanhas políticas, não tanto técnica como foi previsto na origem kantiana, né? Mas focado nesse particular. Então, o Brasil já foi criado com essa divisão radical, principalmente com a universalização do ensino superior. Hoje em dia, o IF é a instituição, o Instituto Federal é, digamos assim, fruto desse processo positivista de crença platônica que na sociedade deve ter aqueles que operam de maneira técnica para suprir as necessidades técnicas de desenvolvimento do país, enquanto alguns vão se manter na universidade e se preparar para os cargos gerenciais do processo. Serão os que esperam. Ordem, progresso e amor à pátria é de Conte, né? Sim, exatamente. Eu esqueci agora qual é o fundador da República que propôs isso. É um brasileiro, ele é um poeta também, me fugiu agora, daqui a pouco eu me lembro. Mas ele propôs isso ao Marechal Deodoro da Fonseca e ao Floriano Peixoto. Aí o Floriano Peixoto achou meio estranho a questão do amor e cortou. Principalmente depois do episódio do palhaço, né, o navio palhaço lá no Nordeste. Ele pegou todos os revoltosos e jogou cal dentro do porão para deixar o pessoal limpinho, até cair os pedaços, mas enfim. Marechal Floriano era o Marechal de Ferro, né? Então, um dos fundadores da nossa República, só para variar. Mas enfim, então tem essa questão. Então, gente, por que eu fiz essas perguntas? Porque exatamente a gente vê a filosofia como eu não falei, você quer falar? É interessante os filósofos pensar a ideia de... Sim. Então, tem essa postura. Terceiro, todas essas concepções são frutos disso que eu mencionei no início da nossa aula, que é o direcionamento do nosso país e da educação nacional para uma especificidade histórica e cultural que necessariamente desvaloriza o ensino da Antiguidade e da Idade Média como algo não interessante para o desenvolvimento do país. É por isso que a gente tem poucos colegas formados com especialização na área de antigos. Eu mesmo, lá na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, em 95 a 99, para conseguir um orientador, que é específica também de filosofia moderna e contemporânea lá, eu tive que achar um filósofo contemporâneo que trabalha na antiguidade a brecha para eu poder falar de antiguidade. E é assim, quem gosta de filosofia e história antiga, e principalmente medieval, que antes de 99, não tinha espaço no meio acadêmico brasileiro. Né? Pessoas como a professora Maria Regina Cândido, que eu mencionei lá no livro de História da Antiguidade, que foram pioneiros em Minas, São Paulo e Rio de Janeiro para constituir não só grupos de investigação, como também cursos de aperfeiçoamento profissional, posteriormente especialização lá no censo e hoje, por exemplo, ela está com um grupo tanto na UFRJ quanto na UERJ. Existem núcleos poderosíssimos na Unicamp, na USP. Em Minas Gerais, a Universidade Federal de Minas Gerais é uma das melhor qualificadas em História e Filosofia da Antiguidade. A Universidade Federal do Ceará também, inclusive, com a melhor tradução do grego para o português das obras de Platão. Né? Enfim. Hoje, o Brasil está transitando de um processo de valorização da antiguidade, como a gente viu aqui, como um elemento de referência e de transformação. E pensadores como Popper, ele traz para a gente
uma provocação. Ele vira para a gente e diz, olha, o pensamento antigo é o único que responde problemas de física contemporânea. Para o cientista, isso é um desafio cruel. Porque hoje em dia você vê nas universidades cientistas que se apresentam como quem trabalha questões filosóficas. E poucos filósofos trabalham questões científicas. Porque o filósofo, acostumado a esse regime positivista, já sai da faculdade especializado em uma determinada área. Tanto é que uma das dos maiores traumas dos professores de filosofia recém-formados é tentar ingressar num concurso público que exige generalista. E no caso da filosofia, são 2.400 ou 500 anos, aproximadamente, de pensamento que a pessoa tem que, no mínimo, saber alguma coisa sobre o assunto. O que dificulta, por exemplo, a interdisciplinaridade. Tá, gente? Então, o que acontece? A primeira coisa que a gente tem que construir é uma concepção básica de que o mundo grego ele não é um mundo único. Tá? Ele é um mundo que envolve diversas culturas e espaços geográficos. É o que a gente chama de Hélade. Tá? Essa aula está. A gente chama de Hélade, referente a helênico, né? Digamos pra gente. A Hélade, ela é um espaço, se não entenderem, pergunta, tá, gente? Que a letrinha é ruim. É um espaço geográfico e cultural, tá? Essa aqui é uma definição, eu vou ver isso para vocês verem, vou ver se eu acho aqui uma pinha que representa isso melhor. Conceito de Hélade, eu vou procurar privilegiar um conceito mais amplo partindo de uma referência concreta para uma mais abstrata, tá? Para que a gente possa configurar o que é o grego e da onde que vem o pensamento grego. Então, a primeira coisa que a gente tem que construir e, na verdade, readequar pensamento, quando a gente fala de mundo grego, de filosofia grega, é que não existe o conceito de Estado Nacional. Estado Nacional é uma criação portuguesa do século XIV para o XV, que é o quê? Uma grande concentração, a maior ou menor concentração de terras e de povos, direcionada por uma liderança, no caso da época, uma realeza. Na Grécia, isso não existia. Então, aqui, por exemplo, nós temos uma demonstração do que eu classifiquei aqui, o que a gente pode chamar de Hélade. Tá? Que é o quê? É o mundo grego. Nós temos aí, tanto na África, na Ásia, ou Oriente Próximo, hoje a gente chama de Oriente Médio, e na Europa, principalmente na região entre a Itália, o sul da França, a Itália. E na Grécia, propriamente dita, hoje, nós temos a maior concentração do que a gente chama de Hélade. Cada cidade era um país. Tá? Os meninos, me desculpem se eu vou ser repetitivo, mas para que todos acompanhem. Naquela época, cada município era uma nacionalidade. O que
que hoje a gente chama de município, era um país. Então, até hoje na Europa, quando você diz que vai de uma cidade para outra, principalmente na Itália, alguns dizem que vão fazer uma viagem internacional. Ah, estou indo para outro país. Porque ainda guarda a identidade antiga do mundo greco-romano, da municipalidade enquanto nacionalidade. Ok? Isso vai ser muito importante. Eles são bem próximos, né, professor? São, é como se fosse daqui. É. Ó, você sai daqui para Jesuítas e você faz uma viagem internacional. Porque se você assiste chateaubriandense, lá você é estrangeiro. E isso a gente vai ver enquanto política. É, assim, radicalmente importante para que a gente compreenda o desenvolvimento do pensamento grego e da cultura que, para mim, é no mínimo 60% da matriz psicológica das nossas formas de ver e vivenciar política, ciência e pensamento filosófico. Daí a importância de se estudar os gregos. Por isso que os gregos, a gente começa lá, aí quando o colega, né, é bem formado no assunto, ele passa pelo assunto, já correndo para a Idade Moderna, que aí ele se sente mais à vontade, não precisa falar de grego, não precisa falar de latim, não precisa falar de hebraico, né? Então ele se sabe. Então, eu quero que vocês percebam que o mundo grego não é uma unidade. Não existe unidade política. Na verdade, antes desta Constituição, que é em torno do século 8 para frente, né? 8, para quem não lembra, 701 a 800, é isso? Essa é a história de história, né? Se eu não me engano, é por aí. Dos anos 701 a 800. Se eu não me engano. Então, o que acontece? Daí para frente, esse mundo vai se consolidar como unidades políticas diferenciadas. E a cidadania vai ser uma coisa muito forte na constituição do pensamento filosófico. Porque é isso que vai construir uma identidade, uma visão de mundo, que é o que a gente chama de estrutura cognitiva, cosmológica e epistemológica, que vai definir as práticas da razão e do futuro pensamento científico. Puxa, mas política, o que, que tem a ver com a filosofia? Para que a gente compreenda essas unidades políticas, é importante que a gente também conheça que os gregos não são os gregos. Tá? Os gregos, eles são vários gregos. Nesse mapinha aqui, nós temos inclusive com a marcação geográfica, que comprova que a região é extremamente montanhosa, também outro fator geográfico que vai ser fundamental para a construção do pensamento racional e para essa matriz cultural nossa, a Grécia vai ter uma multiplicidade de nacionalidades, de países, ou de cidades, estados, se você preferir, o que a gente chama em história, no caso, de polis. O termo cidade-estado hoje não é muito usado, não, mas eu gosto de definir para que a gente possa diferenciar do nosso atual Estado Nacional. A polis ou cidade-estado, que são essas unidades políticas aqui representadas, elas vão ser muito definidas pela questão geográfica e climatológica dessa região do Mar Mediterrâneo. Tá? Para quem não sabe, na Europa, nessa região do Mar Mediterrâneo, só é possível a navegação durante 6 meses do ano. E o mar, para os gregos, é o que são para nós as rodovias. Como o território é muito montanhoso, as estradas eram complicadas de serem construídas naquela época. Então o mar, o grego, ele vai se dedicar exclusivamente ao mar como processo de contato internacional. Seja internacional no aspecto da Hélade, como a gente viu ali no outro mapa com maior clareza, no sentido de África, Europa e Oriente Próximo, seja na Hélade, compreendida hoje, pelo que a gente vê, o espaço geográfico da Grécia propriamente dito. Tá? Então nós temos aí na constituição dos gregos, como a gente pensa, eles não são um país, eles não são um povo formado de uma única etnia. Nós temos aí, ó, 4 etnias que são produto de um longo processo histórico que vai ter, no século 20 a.C., a sua origem indicada pela arqueologia.
Né? Depois, vendo aqueles vídeos, principalmente os primeiros vídeos, ali das videoaulas, eu sugiro que vocês observem os primeiros, que faz uma detalhação específica do que a gente chama da sociedade micênica, perdão, minoica e micênica, que são a base cultural do que nós vamos chamar de helênicos ou gregos. Tá? Essa sociedade ela vai chegar nessa região geográfica em torno do século 20 a.C. e já terá avanços técnicos, sociais e culturais absurdamente assustadores em relação à nossa região. Por exemplo, Assis Chateaubriand só tem 60% da população tem acesso a esgoto. Né? A esgoto para a frente de vida. A maioria, perdão, 60% não, 30%. É, não, 40%. 60% usa fossas. Eles, no século 20 a.C., já construíam prédios com mais de 5 andares e tinham saneamento básico com água quente. Essa sociedade vai se desenvolver principalmente na ilha de Creta. O que é? A nossa sociedade desde a frente. Bom, existem explicações e teorias sobre isso. Né? E alguns atribuem ao cristianismo a maior parte deles. Né? Mas aí são outros momentos, outras discussões e outras histórias. Mas o fato é que para muita gente, e isso é interessante a gente ver no ensino de filosofia antiga, para muita gente, antes de Cristo, não existia a vida. Ah, então a gente tem que ter uma visão um pouco mais flexível e, principalmente nas salas de aula, trabalhar essa questão para dizer que existia civilização da pesada, com infraestrutura e organização política e social profunda e que vão ter consequências imediatas na nossa existência, o que a gente chama de prática didática de história comparada. Né? Por exemplo, tem uma colega lá no Rio que ela pega... ela faz um estudo sobre os atuais campeonatos de futebol, as arenas de futebol com as arenas romanas e faz uma história comparada, uma análise comparada do fenômeno social da antiguidade com o mundo contemporâneo. Né? Então, por exemplo, essa sociedade que era riquíssima, poderosíssima, ela vai ter uma estrutura que alguns séculos depois vai se miscigenar com um outro povo de origem indo-europeia e que vai ser a base da sociedade da cultura grega, que são os micênicos. Esse povo aqui é o povo que vai estar retratado em grande parte na obra de Homero. É, todos os grandes heróis da Ilíada, a Odisseia nem tanto, mas principalmente os grandes heróis da Ilíada são heróis micênicos. A Guerra de Troia foi uma guerra micênica. Né? No caso aqui, deixa eu ver se eu localizo Troia. Não, esse mapa aqui não tem. Vamos ver se eu mostro para vocês. Está ali? Não, não está. Para quem viu o filme Troia, né? Todas essas cidades aqui, que não eram todas no período da Guerra de Troia, que teria acontecido no século 11 a.C., tá? 1100 e pouco a.C., daí para frente, Troia ficava nesta região da Turquia, na época chamada Troade. Aqui eu não tenho a representação específica da localização dela, pelo menos eu não estou vendo, se alguém vê, me avisa. Mas era um reino grego instalado na Ásia, como outros que vamos ver mais para frente. Então, o que acontece? Essa guerra, 90% do que Homero menciona na Ilíada, retrata no século 8, perdão, é século 9 a.C., Homero viveu no século 9 a.C., ele retrata um mundo que ele não viveu. Um mundo que ele não teve testemunhos nem escritos, nem que não fossem orais para ele representar. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre Homero, mas ele representa sociedades micênicas.
que é uma miscigenação de uma cultura anterior, prevalente na ilha de Creta, e que se espalhou por toda essa região, que são os minóicos e os micênicos. Os micênicos, por exemplo, serão os soldados mercenários do faraó do Egito. Tá? Em torno do século 14 a.C., essa sociedade vai sofrer um profundo abalo. Alguém já ouviu falar do dilúvio de Noé? Pois é, Noé de Noé. Tá? Não. Tá vendo essa ilhinha aqui, ó? Terra. Ela tem esse formato aqui porque essa outra parte que está faltando foi um vulcão que explodiu e provocou um maremoto, um tsunami. Esse foi o dilúvio de Noé, no século 15 a.C. Essa sociedade, que na época era predominante nesse espaço geográfico, ela vai ser abalada, o que vai proporcionar a vinda dessa outra sociedade, também de origem indo-europeia, afinizada, porém direcionada para a guerra. Por isso que a Ilíada vai ser um poema de guerra. Né? Porém, um poema que vai se transformar o quê, gente? Vai ser a Bíblia do mundo grego. Nenhum grego, principalmente homem, vai ser chamado de adulto ou cidadão sem saber de cor a Ilíada. Para quem já teve a oportunidade de pegar a Ilíada na mão, é uma bitolinha mínima desse tamanho assim, na versão escrita. E um detalhe, ó, lembra que eu falei? Século IX, Homero cantava e dançava. Ela vai ser escrita pela primeira vez no século 5 a.C. por encomenda das cidades. E a gente vai estudar o porquê que isso acontece. Eu quero chamar a atenção de vocês para a organização política desse mundo chamado minóico, tá? Organização política deles. Por quê, professor? Ah, porque essa organização política, ela proporcionará o que a gente vai entender como as cidades gregas e a estruturação da polis. E vai estar diretamente relacionada a esse processo de criação da filosofia propriamente dita. É Tales, quando a gente chegar nele. Ele é um cidadão e ele vai ter a sua ideia de construção do pensamento racional, não vai ser de graça. Nessas sociedades, a organização política minoica, ela era estruturada numa pirâmide social em que nós vimos no topo dele personagens semelhantes a deuses, chamados Wanaks. Exatamente com poderes e características dos faraós. Tá? Seria um deus encarnado. Deus encarnado. Nada diferenciado do que a gente vê no mundo oriental. Seja egípcio, no caso africano, né, para ser mais preciso, ou nas sociedades asiáticas do Oriente Próximo. Nessa estrutura social, assessorando o Aras, nós tínhamos um grupo de sacerdotes que eram dominantes na área da escrita. Eram os únicos alfabetizados, no caso, utilizando-se do linear A, que é uma espécie de hieroglifo, tá? Bem semelhante ao que a gente vê no Egito. Tá? Na verdade, os contatos com a Ásia e com a África, em especial o Egito, eram profundos na sociedade que nós no futuro chamaríamos de sociedade grega. Abaixo da classe dos sacerdotes, havia a classe do que em grego a gente chama de lalageta, que numa visão europeia da Idade Média pode muito mal e corretamente ser chamado de barão. Que exercia uma tática específica de combate na época e que foi fundamental para a evolução da guerra naquela época. A gente vê isso muito retratado ainda na Ilíada de Homero, que é a condução de carros de combate.
não tem nada a ver com os nossos atuais tanques, mas seriam carroças, normalmente de duas rodas, puxadas por dois ou quatro cavalos, aonde um condutor levava e o guerreiro, propriamente dito, com lança, arco e flecha, alvejava e matava os seus oponentes, principalmente a pé. Aí quem já viu o filme tipo Gladiador, vai ver nas arenas ali daquele filme esse tipo de carro, a gente chama de biga, tá? E alguns deles, que foi uma invenção Ixa, né, quando invadiram o Egito, alguns, acho que no caso foi 2000 a.C., se não me engano, não estou lembrado. Eles adequavam lâminas às rodas para amputar o máximo de inimigo, mandavam os cavalos de pau com a carroça, né? Enfim, esses lalagetas eram uma especialização da arte da guerra. E nessa sociedade vão ser fundamentais, porque no exército, o que viria a ser chamado de aldeão era o peão, ou seja, o soldado a pé. Esse soldado a pé era qualquer homem que tinha condições de se armar, como eu mencionei para vocês. E abaixo dessa classe, nessa classe de aldeão, nós temos agricultores, caçadores, pescadores, marinheiros, enfim, toda a gama de atividades profissionais que seriam necessárias para a subsistência naquela época. Nós temos aqui, então, os escravos. Os escravos eram aqueles todos que eram normalmente aprisionados em guerras ou em saques. Houve criação de escravos na antiguidade? Na Grécia eu tenho dúvidas, mas em Roma se criaram, né? Criação de escravos. Então, teve alguma coisa aqui no Brasil também. E escravo naquela época não é a mesma experiência de escravos que nós temos no Brasil. Não eram só pessoas negras. Era qualquer pessoa que não tinha condições de se defender. Na guerra, aqueles que pediam misericórdia e abraçavam os joelhos dos seus vencedores numa posição de pedido de piedade. Se eles não eram trocados por saques, no caso, resgates de suas famílias, ou eram violentados e escravizados, ou vendidos em mercados de toda essa área que eu mencionei aqui no nosso mapinha. Os que eram criados já nasciam na condição de escravos. E ainda nessa época, principalmente nessa civilização, na minoica, nós veremos também o escravo por dívidas, que são aqueles que contraíam dívidas com outros membros da sociedade e que, devido a não poder pagar, tinha a opção de mandar membros da sua família ou ele próprio ser escravizado temporariamente para a quitação das dívidas. Tá? Então, o que acontece? Essa sociedade, gente, ela vai estar organizada dessa forma do século XX até o século XV a.C. Por que eu estou falando dela? Justamente porque a partir do século XV, com a explosão da ilha de Tera, essa sociedade ela ficava predominantemente aqui na ilha de Creta, tá? É a sociedade minoica, ela vai sofrer um abalo político que vai proporcionar a aproximação desse outro grupo indo-europeu chamado micênico, digamos assim, assemelhado culturalmente, falava algum tipo de dialeto grego, tá? Próximo ao grego, só que era tecnologicamente e culturalmente menos avançado do que os minoicos. E tinha uma orientação diferenciada. Enquanto os minoicos eles se dedicavam predominantemente ao comércio, aos exercícios físicos abertos, quem tiver a oportunidade quiser fazer uma investigação sobre isso, procure imagens na internet do Palácio de Knossos, tá? Um exemplo disso, tá? Para vocês verem a arquitetura e a orientação cultural desse povo. Palácio de Knossos,
Nele se encontra o famoso labirinto do Minotauro. Tá? Ele é construído de tal maneira que assim, os pesquisadores, os arqueólogos ficam abismados com os avanços tecnológicos que se dispõem. Essa civilização vai receber então a incorporação da sociedade micênica, que vai provocar, nesse caso, uma ligeira adaptação. Como eles eram atrasados culturalmente, eles, os sacerdotes dessa sociedade, ao serem incorporados, eles não tinham o domínio completo da escrita. E então, os sacerdotes minóicos tiveram que fazer uma ligeira adaptação da escrita para que os novos senhores, né, pudessem ter acesso à administração pública. E aí criaram o chamado linear B, que já se encontra traduzido. O A, ainda hoje, ninguém conseguiu traduzir. Dessa sociedade, gente, só sobraram placas de argila com relatórios contábeis. Por quê? No século XI, antes de Cristo, nós veremos a chegada nessa região de uma nova população indo-europeia, que são chamados de dórios ou dóricos, que também tinham como apelido serem chamados de filhos de Hércules. Hércules, vocês já devem ter ouvido falar, era um herói mítico, né, da antiguidade, que era conhecido como sendo filho de Zeus, pai de todos os deuses, né, da Grécia, e que teria sido expulso da Grécia pelos minóicos e pelos micênicos, e que rezava uma lenda que quando seus descendentes voltassem à Grécia, no caso, a Micenas, né, aos reinos micênicos, eles destruiriam a civilização. E literalmente foi o que aconteceu. Tanto chegando pela região aqui da Ásia, quanto chegando pela região do Cáucaso à Europa, e, na verdade, a todo o Mediterrâneo, né, esses povos que já dominavam a tecnologia do ferro, né, em contraposição a esses povos que dominavam a tecnologia do bronze, eles destruíram quase todas as civilizações. A muito custo, o faraó do Egito, dispondo de mercenários micênicos, fez um acordo, depois de uma tragédia militar, para alocar os filhos de Hércules a oeste do Nilo, aonde vai se formar, por exemplo, a colônia grega, que no futuro aqui no Rio, deixa eu mostrar aqui no mapa, que vai ser a colônia grega de Cirene, aqui, ó, que era de origem dórica. Tá? Praticamente, essa sociedade, como a gente está vendo aqui, como várias outras, por exemplo, o reino hitita, ali na atual Turquia, nessa região aqui da Ásia Menor. Esses reinos, quase todos, foram destruídos, desorganizados. E os reinos minóicos e micênicos também sofreram um abalo cruel. É justamente nesse período, entre o século XI e o século VIII a.C., na verdade, vamos botar século IX. É justamente nesse período que nós vamos ver o surgimento de uma nova organização política, que vai ser fundamental para a construção do pensamento filosófico. Primeiro, vai desaparecer o ápice. Todos os palácios daquela região, que eu mostrei aqui no outro mapa, vamos ver aqui, todas essas cidades, não, esses palácios, vão ser queimados em toda essa região. Toda essa região aqui, os palácios minóicos e micênicos serão queimados. Graças a eles é que a gente descobriu o linear A e B.
graças aos tabletes que viraram se petrificaram. E ao ser destruídos, essa figura de um deus encarnado, semelhante ao faraó, ou seja, que congrega todos os poderes políticos, religiosos, econômicos, militares, ele some da Grécia, ou melhor, da Hélade, some dessa região do Império Minoico Micênico. Os sacerdotes que assessoravam a administração pública também somem completamente. A escrita desaparece da região da Hélade. E vai durar, do século XI ao século IX, a total oralidade. Tá? A gente vê o que então? Ó? Some a escrita e se desenvolve. O E não quer a chave de controle, está lá embaixo. Ou seja, some a escrita desse período, no caso da escrita em linear A, que já tinha sido modificada por linear B, e surge então o que a gente vê praticamente em todo o mundo oriental e africano, exceto no Egito, que é a cultura oral. Né? Isso significa o quê, gente? Isso significa que durante quase 300 anos, o que aconteceu com a Grécia? O que aconteceu com os reinos minoico-micênicos? Durante a invasão dos dórios, dos filhos de Hércules, eles foram caçados de tal ordem que a antiga estrutura organizacional política dos reinos minoico-micênicos vão guardar apenas a seguinte configuração. No topo, sem uma grande liderança, ficarão os antigos laogetas, que serão chamados de nobres. Embaixo ficarão os antigos aldeões, que durante esse processo tomarão outra configuração. E a manutenção da escravatura como processo de produção que é típico das sociedades antigas. Qual é a importância disso, gente? No mundo minoico-micênico, você tinha um deus na figura do rei. No mundo minoico-micênico, você tem um deus que agrega todos os seus poderes, em todos os seus poderes, a liderança de toda a forma possível de comando nessa sociedade. Tudo girava ao redor do palácio. Tudo era estruturado, mais ou menos aqui no esboço que a gente pode desenhar, como se fosse assim. Tem o palácio e ao redor haviam as chamadas aldeias. Em cada aldeia haveria um lauageta, que era uma espécie de vice-rei. Ele não era um deus encarnado como o Hades, mas ele era amigo do Hades. Tanto é que nas estruturas minoico-micênicas, quem dava o carro de combate para o barão, para o lauageta, era o Hades. Porque ele era a encarnação de um deus, igualzinho ao faraó, tá? Sem tirar nem pôr. Com a vinda dos dórios ou dóricos, e a destruição dos palácios, a única coisa que vai sobreviver são as aldeias. E nesse caso, durante 300 anos aproximadamente, essas lideranças, que antigamente não eram rei, mas eram amigo do deus, vão começar a se apresentar para os demais membros da sociedade como especiais. Primeiro porque dominavam a arte da guerra, não mais utilizando carros de combate, mas cavalos. Eles vão ser chamados de hippies, hippioi, que são aqueles que andam a cavalo. Na Grécia, para ter um cavalo, você tinha que ter terras que produzissem muita comida, porque, do contrário, algumas pessoas morreriam de fome. Então, só os melhores, os que tinham mais condições, é que podiam ter cavalos e manter cavalos de combate.
Outro detalhe, o aldeão ainda continua subordinado a esses reis. Eles, por exemplo, os nobres, vão começar a se dizer deuses ou semideuses. Na Ilíada a gente vai ver Aquiles como filho de um homem com uma deusa. Devido ao quê? A lembrança da convivência com o Anax. Nessa nova sociedade, durante esse período que também é chamado de Idade das Trevas grega, justamente pela ausência total de registros escritos, tá? A gente vê o quê? A gente vê uma reorganização onde as aldeias vão assumir unidades políticas. Esse período é chamado de feudalismo? Não chega a ser feudalismo, porque o feudalismo tem uma característica específica de autossubsistência. É o período antes? Na verdade, é bem antes. Deixa eu ver. Se o feudalismo começou aí pelos anos 400, depois de Cristo, a gente está falando do século, dos anos 1100 a 900, 901, 899 antes de Cristo, nessa região. E não tem, não guarda a semelhança com o período feudal, porque não existiam unidades militares, por exemplo, como é que eu posso dizer, que tivessem vínculo de vassalagem. Nesse período, devido ao sumiço dessa estrutura social do Deus-Rei e dos sacerdotes, que mantinham o mito, que mantinham o poder divino, esses nobres, quando muito, são semelhantes a deuses. Não são deuses, são Hércules da vida, né? É um Licurgo, né? Que vai ser o criador das leis de Esparta, por exemplo. O aldeão, ele só se sente diferente em relação aos nobres porque ou tem terras menos férteis ou porque não tem treinamento militar para defender a aldeia. Mas é a reunião. É a reunião da subsistência de algumas aldeias, por exemplo, a união dessas aldeias, é que vai constituir a estrutura no século 8 a.C. do que a gente chama de polis. Por exemplo, Atenas. Cadê Atenas? Vamos ver Atenas. Cadê? Cadê? Está aqui. Se alguém ver, me avisa, hein? Atenas, lembra? Atenas, por exemplo, é a reunião, se eu não me engano, de 4 ou 5 aldeias desse período. A gente vai ver, então, uma nova mutação, pessoal. No século 8, a partir do século 8 a.C., nós vamos ver essa configuração aqui, ó. Cidadãos e escravos, que é o que a gente já vai poder chamar de polis ou cidade-estado. É nesse período que a gente observa, então, a base política e materialmente histórica para a construção de um pensamento e de uma visão de mundo diferenciadas. Por quê? É no século 8 a.C., já sob influência de uma religião oriental chamada Sofrosine, tá? É sobre o efeito, vou botar aqui que... Gente, desculpa a falta de organização, tá? É sob o efeito dessa religião, Sofrosine, que é de origem oriental, que chegará à Grécia o que a gente chama de pensamento geométrico. Tá? A Sofrosine,
ela será uma religião que prega, na verdade, é uma atitude religiosa que vai pregar uma extrema austeridade na existência e uma noção de justa medida. No século 8 a.C., nós vamos observar que as cidades, as futuras cidades gregas, sofrerão com superpopulações. Quando a gente fala superpopulação, Aristóteles definia uma cidade muito grande, populacionalmente falando, como Atenas, chegou no período clássico a ter 150 mil cidadãos, fora esposas, concubinas, escravos e estrangeiros patronados por esses cidadãos. Tá? E aí a gente observa o quê? A Sofrosine dizia o seguinte, olha, nada pode ser além da medida. Nada pode ser em excesso. Nos períodos anteriores que nós vimos aqui, por exemplo, nas artes, nós vamos ver representações artísticas naturalistas. Veremos vasos e equipamentos desenhados com temas da natureza. Ovos, animais, peixes, seres humanos interagindo com animais da natureza. A partir do século 8 a.C., principalmente sob a influência da Sofrosine, nós vamos ver o delineamento da sociedade para um ideal de austeridade comportamental em que nada pode sair da medida. Nada pode ser em excesso. O próprio homem, na sua visão cósmica, não pode sair do metro, da medida. A palavra metro vai estar relacionada a esse ideal comportamental. Né? Metro no sentido do que hoje a gente chama de medida. A antiga estrutura educacional grega, vamos dizer, minoico-micênica, que a gente relaciona a Homero. O que a gente vê em Homero? No primeiro capítulo, quando a gente abre lá, começa Homero. Canta, ó musas, a ira do Pélida, ou seja, do Aquiles, o herói, que ofendido por Agamenon, tem a sua presa de guerra retirada e se afasta da guerra, muito triste, em outras palavras. Né? Ele fala um negócio muito melhor e mais bonito. Mas em outras palavras, ele fala assim, o herói é ofendido pelo líder do exército que retira uma mulher que ele tinha ganho como presa de guerra. E ele, muito injuriado, sai da guerra e diz, ah, se o mundo dá as costas para mim, eu dou as costas para o mundo. E ganha-se os gregos. E os gregos começam a perder para os troianos. Aquiles é um herói sanguinário. Porque ele gosta de matar? Não. É que para o grego de Homero, para o nosso minoico micênico, ele precisava alcançar o que a gente chama de areté, que é um conceito grego que chama-se excelência. Ora, a sociedade minoico-micênica, como a gente falou, principalmente a micênica, era uma sociedade que vivia de saque de guerra. Ou seja, acabaram os gêneros, a população cresceu, está faltando comida, está faltando escravo, montava um exército, invadia outro lugar, outro país, matava, roubava, escravizava todo mundo. A Guerra de Troia é uma guerra de saque. É uma típica guerra micênica. E o herói micênico, ele é um herói que, para ter a excelência, para ter a virtude, a areté, ele tem que ser o quê? Um homem que a gente chama da hibris. Hibris é uma palavra grega que significa desmedida. Então, uma sociedade onde nós temos um Deus, onde nós temos um grupo específico especializado em contabilidade, em registro dos fatos dos grandes deuses ou dos homens que servem aos deuses, os barões.
numa sociedade onde tem muita gente que obedece porque não tem acesso às armas. E quando vai para o exército, só é para fazer número, porque quem aparece, na verdade, são os barões. E aonde perder significa ser escravizado, o estilo de combate é a desmedida. Você vai ver heróis como Sarpedon, na Ilíada, pulando no meio dos combatentes, armado até os dentes, disposto a matar e morrer. E detalhe, morrer jovem, fazendo atos heróicos. Para isso você não pode ficar com medo de uma fila de homens que vão ter ideias de só agir em conjunto. Isso só será possível, pessoal, a partir do momento que a sociedade migra para essa estrutura e ao longo do século VIII migra para essa estrutura. É nesta migração entre uma sociedade educada para ser sanguinária, individualista e buscar na desmedida a sua excelência, a sua razão de existir, para uma sociedade onde você só tem excelência, só tem virtude, quando você é igualitário, harmonioso, geometricamente harmonioso. Somente quando se faz essa migração é que a sociedade grega e a filosofia vai se tornar viável. Só falando um pouquinho ali sobre a escrita, você estava explicando sobre a escrita linha A e linha B, né? Que a linha A não houve registros. Não, existe registro, mas não tem tradução ainda. Não, só que é o registro em blocos de argila. É nesse tempo que ficou sem a escrita, no caso, que você falou lá, que depois ficou só na oralidade. É daí a partir de quando que retornou a escrita? E se essa escrita daí eles recuperaram, daí é a simbologia daí antiga, ou como que foi, será? Então, olha que interessante. Aqui no mapa, deixa eu botar bem mais. Aqui no mapa, a gente vai observar que o mundo helênico, ele está em profundo contato com o mundo oriental e africano. Como eu falei, os minóicos e os micênicos eram soldados e trabalhadores mercenários do Egito. Então, o linear A e B é muito parecido com o hieroglifo egípcio, embora com sons e fonéticas diferentes. E um detalhe interessante, enquanto história da escrita, né? Essa linguagem linear A e B não é vocálica. É só consonantal. Então não tem representação vocálica nessa escrita. A, L, I, O, U não existe. Ok? Eles vão ficar esses 300 anos sem escrita. Após esses 300 anos, já dentro dessas duas configurações, migrando desta para esta, a maioria das cidades, das futuras cidades, entre o século VIII e o século VII, eles vão travar conhecimento comercial, eles voltam ao comércio, volta à pirataria, tá? Eles praticavam pirataria naquele tempo também, tá? E vão ter contato com os fenícios, que nessa época tinham assumido os entrepostos comerciais dos micênicos, quando eles desapareceram. E com base na escrita fenícia, os futuros gregos vão adaptar o vocabulário, perdão, o alfabeto é coisa de grego, né? Vão adaptar os símbolos fenícios, vão criar as vogais e algumas letrinhas diferentes, tipo psi, cri, né? Que são letras específicas, que são encontros com símbolos que têm tritongo normalmente e outros sons. E vão criar o alfabeto. O alfabeto é coisa de grego. Literalmente. E só foi possível depois deste período de trevas que é chamado de Idade Média Grega, mal comparadamente, e ao mesmo tempo proporciona a entrada deste novo padrão comportamental, que é um padrão geométrico. Daqui em diante, você vai ver aquela arte grega que é toda linear. Inclusive, as antigas aldeias, ao virarem cidades, vão se organizar geometricamente, de maneira planejada e calculada, ao redor
de praças públicas. Essas praças públicas serão construídas nos antigos lugares onde ficavam os palácios do Deus Rei, do Ânax. E é nessa praça pública, que aí a gente recorre depois do Intervalim, é justamente nessa praça pública que se elaborará o hábito guerreiro das assembleias. Mas não mais de assembleia de nobres, para que o povo ouça e decida ou não a favor com palmas ou vaias, como a gente vê em Homero. Mas decida através de um diálogo entre os iguais. Vamos dar um intervalinho de uns 15 minutinhos? A gente volta? Beleza? Acho que vou ter que desvaliar aquele papo. Desliga aí, por favor. Não, desliga não, dá uma pausa. Não, pode deixar, tranquilo. Um café, sobe os degraus, mas...